E aí, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Todos bem? Sejam bem-vindos ao canal CZA Conserto Eletrodoméstico. Meu nome é Carlos, mais uma vez com uma dica bacana para vocês iniciantes, dono de casa e dona de casa. Você que está começando a aprender a consertar eletrodoméstico, vai começar a consertar micro-ondas, tá? Então, uma dica básica, simplesinha, tá? Simples, para você começar ali, ter os seus primeiros conhecimentos. Beleza? Assista o vídeo direitinho, com atenção, com cuidado. Se quiser fazer marcações, faz, tá? Das dicas que eu vou passar aqui, para você começar a ter aquele conhecimento, ter cuidado com o micro-ondas, que o micro-ondas é perigoso, tá? Então você vai ter essa dica básica aí, tá bom? Agradecendo a cada um de vocês que já estão inscritos no meu canal aí, quase 3.000 inscritos, né? Muito obrigado a cada um de vocês que estão acreditando no meu trabalho, a minha dicasinha simples, básica, com meu aparelho celular simplesinho, fazendo as gravações para vocês, tá? Aqui na minha bancadazinha simples, mas é daqui que saem essas dicas todas aí, e você pode se tornar um grande técnico, né? Estudando bastante, tá? Monte sua lojinha, ganhe seu dinheiro e arrume seu pão de cada dia. Depois você comenta aí embaixo o que você tá achando, se tá dando certo, se deu certo, tá? Beleza? Então, gente, é o seguinte, a dica de hoje que eu vou passar para vocês é quando o micro-ondas não aquece. Por que ele não aquece? Porque o micro-ondas liga direto quando coloca na tomada, certo? Por que o micro-ondas não liga? Por que ele fica rodando o prato? Quando coloca na tomada funciona tudo e ele não esquenta. Então essas dicas, tá? Básicas aí que eu vou passar para vocês. Essas são umas das, né? Que tem muitas dicas. O micro-ondas dá bastante defeito, certo? Então você tem que ter, é importante você ter aí, ó, um ferro de solda, tá? Ferro de solda, essa basezinha aqui, ó, você consegue, tem plataforma aí que você pesquisar, você compra, né? Uma parafusadeira também é bom, né? Para você tirar o parafuso ali da parte de cima do micro-ondas, certo? É importante você ter os araminhos de solda, né? Também, chave de fenda, alicate de corte, né? Alicate de corte também, alicate de bico, né? Esse daqui é de bico, alicate de corte, né? É bom, importante, né? Ter também aí. Foi assim que eu fui começando, né? Aos pouquinhos, estudando. Tem que ter um computador ou pelo seu celular, né? Você escolhe aí um canal e vê que a pessoa ensina direitinho e vai estudando para que você possa ir aprendendo cada vez mais, certo? Vou deixar aqui esse capacitor também que vai fazer parte também, certo? Esse outro capacitor também aqui vai fazer parte também, para vocês verem aí o que acontece com o micro-ondas. O micro-ondas, vamos supor aqui, ó, que ele não liga, tá? Você coloca na tomada, ele não liga. Vou começar na peça que faz com que ele não liga, ó. Vou colocar esse aqui, tá? Essa pecinha aqui, ó, essa bobinazinha, chama bobina, você tá vendo isso aqui? E na placa do micro-ondas, tem micro-ondas que vai ter essa bobinazinha aqui, ó. Essa aqui é um da Electrolux MEF28. Onde ela tá, ó, tá vendo? Vendo ela aqui? Então tem placa que tem duas, ó. Tem placa que tem duas, essa daqui não vai ter não. Tem placa que tem duas dessa aqui. Se ela não tiver legal, às vezes a placa, o micro-ondas não liga, certo? Ó, bem de pertinho aí, ó, a cor. Então é a mesma aqui, ó. Vendo? O multímetro que eu vou usar, gente, é esse multímetro digital. Esse multímetro aqui, ele tem escala de dá para fazer o teste de capacitor, tá? Mas para você começar tem aquele amarelinho, né? O amarelinho, o pretinho também, o simplesinho ali para você começar, porque se você queimar ele não é tão caro, né? E depois você vai estudando como usar o multímetro digital, o multímetro analógico, capacímetro, tá? É importante ter também o capacímetro, tá? Mas mais para frente você vai comprando. Esse daqui já dá para você fazer o teste do capacitor do micro-ondas, capacitor do tanquinho, capacitor de máquina, né? Até 20 microfarad dá para você usar, certo? Capacitor da máquina, né? Tanquinho, já dá para você começar, certo? Então eu vou deixar na escala de bip. A escala que bipa tem um desenhozinho, ó, essa escala aqui, ó. Eu fiz um vídeo, o rapaz falou: por que você não mostra de perto pra gente ver? Tomei uma bronca do caramba, hein?
Aí, tá vendo ela aí? Marca aí direitinho, é essa aí, tá? Eu vou sempre usar. É a que mais a gente usa. Vou deixar ela aqui na frente. E nessa escala aqui, ó. O bip dele é baixinho, mas a luzinha ali vermelha acende, ó. Teste de continuidade, o bip dele é baixo. Vou fazer o teste nessa bobina que eu mostrei pra vocês, que faz com que a placa do micro-ondas não ligue. Ó. Um lado e do outro aqui, ó. Tá vendo? Não bipa. Então ela aqui tá aberta ou queimada, né? Tem gente que fala, tá queimada a bobina, tá aberta, certo? Não deu continuidade. Então essa não tá legal. Vou ver essa aqui, ó, que eu mostrei pra vocês. Um lado aqui e do outro. Se essa não tiver legal, pega um outro ali que esteja colocado um lado aqui e do outro. Vou encostar aqui. Opa, deixa eu ver aqui direitinho. E fica aqui. Vocês possam ver direitinho. Vou encostar ali, ó. Tá vendo? Pipou e acendeu a luzinha ali, ó. Tá vendo? Então essa bobina aqui, ela tá boa, certo? Essa bobina aqui tá boa. De repente sua placa não liga, testa essa bobina. Pode ser ela, ou pode ser também a pontezinha aqui, ó, que ela queima, certo? Faz o teste também. Pronto, então essa que você encontrar, esse micro-ondas não ligar, faz parte. Outra coisa que faz com que o seu micro-ondas não ligue, aqui ó, tá vendo? Esse aqui, termostato. Ele tá em cima do, ou da carcaça da caixa do micro-ondas, né? Ou em cima do magnetron. Deixa eu ver se tem um magnetron. Ah, aqui, ó. Ele tá em cima do magnetron, tá vendo? Ele aqui, ó, em cima do magnetron. E ele tem que bipar, gente. Vou deixar ele aqui de lado, ó. Ele tem que bipar. Se não bipar, o micro-ondas não liga. Tá vendo, ó? Bipou ali, ó. Acendeu a luzinha um pouquinho. Tá vendo? Tem que bipar. Se ele não bipar, o micro-ondas não liga de jeito nenhum, tá? Às vezes ele costuma ficar meio vermelhado aqui assim. E enferruja, né? Começa a dar mau contato, o micro-ondas liga, apaga, liga, apaga. Quando mexe com fio, qualquer coisa. Então, faz o teste nele. Ele tem que ligar. Vou ver aqui os terminais, né? Se não estão enferrujados, certo? Esses daqui, ó, tá bipando. Esse outro aqui, tá vendo? Também tá bipando. Por quê? Porque aqui tem um... Às vezes ele pode abrir porque o micro-ondas pode aquecer demais. Colocar tempo demais, ele aquece demais, entendeu? Aí você virando aqui, ó, embaixo tem indicando aqui ó, a temperatura que ele suporta. Esse daqui vai até 125 graus. Acho que não dá para vocês verem. Isso vai dar para ver. Acho que não vai dar não. Ó, vendo? 125 graus. Se chegar aos 140, 150, ele abre aqui dentro, tem uma lâminazinha, abre e desliga. Desliga o micro-ondas, né, para proteger, certo? Então esse aqui tá ok. Esse foi 125 que eu falei, né? Esse daqui, ó, já é 180, tá vendo? 180 graus. Então 180, passou disso aí, ele também pode armar e desligar. Esse outro aqui, 180 também. Esse daqui, 180. Outra coisa que eu vou falar para vocês: quando vocês for trocarem ele, vocês têm que prestar atenção aqui, ó, nesse terminalzinho aqui, tá vendo? Esse terminalzinho. Esse aqui é estreitinho, ó. Esse outro aqui já é mais largo, tá vendo? Então, quando você for trocar, preste atenção, senão ele não vai encaixar, certo? Também. Essa é uma dica. Pronto, o micro-ondas não liga. Agora vamos para uma dica quando o micro-ondas fica ligando direto. Você coloca na tomada, ele já liga direto. E caramba, não tem esse micro-ondas, já tá, colocou na tomada, já tá ligando. Sim, agora o que será, hein? Uma vez pode queimar fusível, né? Mas a maioria, quando você coloca na tomada, ele já fecha a porta, ele já liga. Se você tiver uma lâmpada em série, assim que você colocar na lâmpada em série, ele pode acender a lâmpada. Se a porta estiver fechada, a lâmpada em série já clareia, fica forte. Aí você fala, opa, aí tem que ficar atento, viu? É importante você fazer uma lâmpada em série para você aí. Lâmpada em série eu vou causar aqui um curto para vocês verem. Esse cabinho aqui eu vou colocar na lâmpada em série. Aqui, ó. Você colocou o seu micro-ondas na tomada e fez isso aqui, ó. Acendeu a luz ali, tá vendo claro ali atrás? Acendeu a luz e falou, opa, tem alguma coisa estranha, hein? Então ela já avisa para você, cuidado, tem curto. Se
fica atento, certo? Então é importante você fazer uma lâmpada em série. Se acontecer isso, o que causa isso no micro-ondas, o relé. Isso aqui é o relé da placa, tá? Relé da placa do micro-ondas. Na mesma escala, viu, gente? Tá ali na mesma escala, não mudei nada até agora. Aí, ó, de um lado e outro aqui, ó. Tá vendo? Ele não pode fazer isso aqui, ó. Bipar. Por que ele tá bipando aqui? Porque aqui dentro tá em curto. A lâmina tá colada. A lâmina aqui colou. Então ela tá em curto. Assim que você coloca na tomada, ele já liga. Se você abre a porta, ele para. Aí às vezes o prato fica girando, certo? O prato fica girando. A luz ali também a lâmpada em série também liga, certo? O que causa isso? Micro-ondas. No micro-ondas, o relé da placa, tá? Aqui é o relé da placa. Na mesma escala, quando você for fazer o teste, ele não pode fazer isso. Tira os terminais que tá e marca, tá? Os terminais que você tá tirando para você não trocar de local, certo? Então, ó, certo? Não pode fazer isso. Vou testar o que tá aqui na placa, ó. Tá aqui na placa, ó. Tá vendo? Vou colocar aqui de um lado e do outro, ó. Tá vendo? Ele não bipa. Não bipa, tá? Então esse relé aqui tá bom. E esse que eu mostrei para vocês ali no teste, ele tá ruim. Às vezes, gente, opa, desligou aqui, né? Às vezes, tem gente que costuma, de repente você tá num local, né? Falando, e agora, gente, como é que eu vou fazer comida, esquentar a minha comida aqui? Não tem local de comprar. Tem gente que dá umas pancadas nele aqui, a lâmina tá aqui dentro, abre. No caso desse aqui, não sei se vai dar certo. Vamos ver. Às vezes a lâmina solta. Vamos ver se essa aqui soltou. Vamos ver, às vezes ela tá colada forte, né, e não solta. Tá vendo? Acabou o problema dele, ó. Certo? Ó, aqui tá vendo? Vou colocar do outro lado. Então, ó, acabou o problema. Aqui, se você pegar ele, soldar e colocar na placa, acabou. Não vai girar mais o prato, certo? Vai voltar normal, porque a lâmina tava colada com essas pancadinhas que eu dei aqui, ó. Ele soltou, tava colado ali, soltou, certo? Se for ali um socorro, você não, depois eu compro, porque se for pra você pode fazer, você vai saber o que você tá fazendo e o que tá causando ali, né? De repente 2, 3 dias acontecer de novo, você vou dar a pancadinha de novo, vai comprar tira da placa, né? Um ferrinho de solda e um sugador de solda. Deixa eu pegar aqui um sugador de solda aqui, ó. Sugador de solda, né? Coloca ali ferrinho de solda, quando amolecer, né? Você puxa, aperta ele para baixo, coloca em cima do localzinho que tá a solda ficando mole, né? Ali, aí você suga, você puxa. Se entupir esse localzinho aqui, você tira ela, limpa, tá? Isso aqui é que puxa, certo? Então, nesse caso aqui, ó, esse daqui tá ok. Posso usar ele normalmente numa placa agora, que vai acabar o problema. Mas para cliente, gente, não faça isso. Porque 2, 3 dias depois pode ser a mesma coisa, o cliente fala um negócio. Caramba! E tem gente que cobra um preço absurdo de um relé, tá? Então, e essa dica que eu passei, não gosto de passar essas dicas, mas essa dica é para um socorro, de repente você precisa. Então você pode fazer para você, para cliente, não faça, certo? A responsabilidade é sua. Pronto, marcou aí, né? O relé. Agora vamos para a chave da porta. Chave da porta do micro-ondas. Peguei. Essa chavinha aqui, gente, ó, é uma chavinha. Essa aqui causa queima fusível, então. Aí ela tá colada aqui, você liga, vai lá. Ah, o fusível queimou. Não, é só trocar. Aí você vai, troca o fusível, põe na tomada de novo. Quando fecha a porta, pá, queimou de novo. Falei, caramba, queimou de novo, coloca outro. O cara vai lá e pá, queimou de novo. Enrola o araminho ali. Aí tem gente que coloca o arame e fica pá, desliga o disjuntor da sua casa, certo? Ela tá em curto. Olha o teste, olha o desenho que ela tem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, tá vendo? O desenho dela aqui. Deixa eu ver se dá pra fazer uma marcação aqui pra ficar melhor pra vocês. Ó, ela começa aqui, ó, vai aqui, sai aqui em cima, tá vendo? Depois ela tem outra aqui e sai aqui embaixo. Então, ó, tá ligado aqui, ó, direto, tá vendo? E aqui no meio tem esse espaço. Olha o teste. Essa aqui tá boa, tá? Ó, vou colocar aqui, ó.
Ela não bipou, tá vendo? Agora esse teste aqui, gente, vocês tiram, tá? Os terminais que tá aqui conectado, tira e faz as marcações também. Pode passar um pincelzinho marcando ali, né? Um lado e do outro aqui, você faz essas marcaçõezinhas, certo? Ó, vamos lá. Ela aqui tem que bipar, tá? Ó. Coloca de um lado e outro aqui, ó. Ela bipa por quê? Ela bipa porque ele entra aqui, é como se fosse um fio reto. Tá vendo? Então ela tem que bipar. É bom você marcar isso aí. É como se fosse um fio. De um lado pro outro. Teste de continuidade, então tem que bipar, ó. Tá vendo? Bipou. Agora eu vou segurar ele aqui. Agora essa aqui do meio, ó, que eu mostrei pra você, fez o desenho, ela não bipa, tá vendo? Ela não bipa. Essa aqui bipa, mas a do meio aqui não bipa. Sabe quando que ela vai bipar? Quando apertar esse pino aqui pra dentro, ó. Quando fecha a porta. Fechou a porta, ela ligou. Tá vendo? Ela ligou aqui, ela ligou aqui no meio. Então aqui agora ela vai bipar no meio aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Bipou no meio. E aqui embaixo não bipa mais, porque ela desligou. Tá vendo? Desligou aqui e ligou aqui no meio. Quando eu soltar, ó, abrir a porta, ela desliga aqui no meio e liga aqui embaixo, tá vendo? Tá encostado aqui. Tá vendo? Desliga e liga aqui embaixo. Se você for fazer o teste, tirar os terminais, fazer o teste, e em todas elas tiver, certo? Bipando aqui no meio, bipando embaixo, tá vendo? Bipando aqui e bipando aqui no meio, certo? É como se ela tivesse aqui, ó, colada dentro. Ela às vezes ela afunda aqui para dentro assim, ó. Então ela fica em curto, colada aqui dentro e fica bipando tudo. Quando coloca, já liga ou queima o fusível. Então tem que prestar atenção nessa chave aqui, ó. Essa chave aqui, o nome dela é chave monitora, tá? Monitora, ela fica ali no meio, tem 3 terminalzinhos. É importante vocês prestarem bastante atenção na hora de vocês tirarem os terminais dela, porque se trocar, vai dar dor de cabeça para vocês aí. Então fique atento, tá? E agora eu vou para outra, ó. O desenho que eu fiz para vocês terem uma ideia aí, ó. Certo? Esse é um modelo. Essa daqui, ó, é outro modelo. Tá vendo? Ela tá direto. O que acontece aqui, se você colocar uma ponteira de um lado e a ponteira do outro, o que acontece aqui? Liga, né? Exatamente. Vai bipar, né? Vamos ver se essa daqui tá boa. Olha o desenho dela, tá? Entra aqui e sai em cima como se fosse um fio. Vamos lá? Tá vendo ali? Ela bipa, sempre tira o terminal, tá? Porque se deixar os terminais estar conectados pode dar problema. Ah, tá bipando de um lado e do outro, então você tem que tirar o terminal, tá vendo? Quando eu apertar o pino para baixo, ó, essa daqui vai desligar. Deixa eu arrancar um jeitinho aqui, tá vendo? Ela vai desligar, ó, tá vendo? Essa daqui desliga. Quando fecha a porta, essa desliga, aquela primeira liga, certo? Essa daqui liga quando fecha a porta. Essa daqui, ó, desliga, ó, vendo? Desligou. Quando eu abro a porta, ela liga, certo? E essa outra aqui, ó, é o contrário também, tá vendo? Ela tá desligada, ela vai ligar, tá vendo? O desenho aqui, ó, vou puxar aqui embaixo para vocês verem também que não vai ter aqui, ó, em cima não tem, ó. Lembra que aquela outra tem os 3 terminais aqui, ó, essa tem os 3 terminais, certo? E essa daqui, ó, não vai ter, só vai ter o terminal embaixo, o de cima já não tem mais, tá vendo? Então essa chave aqui, ó, tá vendo como que ela tá desligada? Ela tá desligada, ó, aqui o espacinho. E aqui em cima, vou colocar a ponteira aqui agora, não vai bipar, tá vendo? Ela tá desligada, não vai bipar. Quando eu fechar a porta do micro-ondas, ela vai ligar, tá vendo? Apertei a chave, apertou aqui, fechou a porta, aí ela bipa, tá vendo? Quando eu abrir a porta, ela desliga. Fechei a porta, ela liga, tá vendo? Então é importante vocês marcarem isso aí direitinho, tá? Faz um desenho, faz um reciclado, compra essas chaves e fala, caramba, deixa eu ver como que é esse negócio aqui. Então, ó, essa aqui é um modelo, tá vendo? Essa daqui vai ter os 3 ali, ó, certo? Lembra? Ó, já é diferente, tá vendo? Aqui, ó, embaixo. Vendo ela aí? É diferente, ó. E essa outra que eu mostrei para vocês,
essa tá ligada direto. A luz, né? A luz, quando abre a porta aí, a luz do micro-ondas tá acesa. Quando fecha, desliga. Essa aqui vai desligar, certo? Aí a luz apaga. Deixa eu ver aqui outra. Essas daqui. Marca direitinho essas dicas aí, tá, gente? Depois vai ter mais dica legal aí pra vocês. Pronto. Outra coisa, o termostato eu já mostrei pra vocês, né? Outra coisa, diodo. Diodo faz com que o micro-ondas não aqueça, tá? Se ele tiver com defeito, ele não aquece. Ou se ele tiver fogado, também não vai aquecer. Deixa isso aqui de lado. Se você for apertar ele, ó, se não apertar legal, ele ficar fogado, ele não aquece, tá? O diodo, gente, eu já não vou fazer o teste com esse. Eu vou usar o de ponteiro. Esse daqui é o analógico, tá? O analógico. Muito bom também, vocês têm que ter. Acompanha o ponteiro dele aqui em cima, tá? Ó. Vou colocar ele na escala de X10K. X10K. Quando você for comprar um desse, tem que ter a escala de X10K, X1K, X100, X10 e X1. E também tem a escala de BIP aqui, ó. É importante você comprar um desse, uma escalinha de BIP também aqui, ó. Tá vendo? Escala de BIP, escala de continuidade também. Os testes que eu estou fazendo com esse, nessa escala de BIP, é a mesma coisa nesse daqui, tá? Mesma coisa. Agora, esse daqui eu vou passar ele para a escala de X10K, que eu vou fazer o teste do diodo. Ó, teste do diodo. Essa parte do desenho aqui, ó, colocar a ponteira vermelha, mostrar aqui, ó, o ponteiro ali, soltar, vendo o ponteiro ali, novo. Não aprende quem não quiser, né? Mas olha, é uma dica básica bacana demais, né? Não cobro nada, a única coisa é vocês ajudar aí. Quem não for inscrito, se inscreve aí no canal e dá aquele joinha pra gente também. Comenta, gente, embaixo, comenta. Vocês comentando ajuda demais o canal da gente aqui. Tem muita gente que assiste isso, muita gente, graças a Deus, né? Muita gente assistindo o vídeo, mas se comentasse ajudava demais aqui, porque a gente também precisa, né? Preciso comprar uma câmera também para fazer um vídeo melhor, né? Para a qualidade sair melhor, porque tem gente aí reclamando. Tá ficando ao contrário, tá ficando torto, não sei o que. E todos os vídeos que tá aí são simplesinhos daqui desse celular, tá? Mas tem gente que tá reclamando. Tá ficando escuro, tá torto. Eu tô aqui com a luz tá aqui dentro acesa, né? E a luz do tempo aqui. Então vocês comentando aí, dando aquele joinha, comentando, compartilhando ajuda demais a gente aqui. E vou fazer os vídeos, vai sair com qualidade melhor, né? Importante também, certo? Então esse lado aqui, ó, já não vai, o ponteiro já não mexe, tá vendo? Se eu trocar, ó, lado do desenho ali que eu mostrei pra vocês agora, ó, a ponteira vermelha. Deixa eu ver se eu tô com a ponteira aqui certa, porque aqui já não mexeu, né? Deixa eu ver aqui que é tanto. Opa, já misturei aqui, ó. Cuidado, se acalme, se acalme, se acalme, garoto. Certo? Se acalme. Vamos lá, parte do desenho. Ponteira vermelha. Ponteiro mexe. Vou trocar, colocar a preta no lugar do desenho e a vermelha do outro lado. Não vai mexer. Então esse diodo aqui, ó, ele tá bom, tá? Esse diodo aqui tá bom. Faz as marcações aqui, tá? Esse aqui é um outro diodo. Um fusível, né, que todo mundo sabe como que é o teste, né? Mas tem gente que tá começando e não sabe usar a escala, né? Então vou tirar isso aqui agora. Não sabe usar a escala. No começo, gente, eu me perdi. Eu queimei fusível, queimei multímetro até umas horas, até aprender. E fui, não desisti não. Certo? Fusível, vem aqui dentro. Se esse daqui tiver bom, vai ficar. Tá vendo? Esse daqui tá queimado, ó. Tá queimado ou tá aberto, né? Então, ó, era para ele bipar, tá vendo? Mas esse daqui não tá bipando, porque ele tá aberto. Outra coisa que também dá para fazer aqui, né? De repente você não tem um fusível. Eu falei, poxa vida, veio queimar logo agora. Se for uma entrada de energia forte, uma caída de energia ali, um pico de energia, né? E abrir o fusível, tem como você colocar um fiozinho fino, tá? Você pega um fiozinho fino dali de um cabo de energia, tira um daquele, enrola de um lado e do outro aqui, que ele vai voltar a funcionar. Agora se você fizer isso, colocar de novo na tomada, ligar e ele queimar, não coloque mais, porque tem alguma coisa em curto. O que pode estar em curto se acontecer isso? Certo? Fusível, você viu, né? Dica do fusível. Se você colocar um fiozinho e ele queimar de novo, tem alguma coisa em curto. O que pode estar em curto? O que pode estar em curto? O capacitor.
Aí ele pode estar fazendo aquele barulho, aquele barulhão estranho, certo? Aí queima o fusível. Quando fez um barulhão estranho, queimou o fusível. Então, fique atento a isso. Começar a fazer esse barulhão aí, queimar o fusível, é um sinal de curto. Alguma coisa está errada, que o micro-ondas não ronca, não faz barulhão, tá? Na mesma escala que está aí, isso aqui é um capacitor que está em curto. Olha o teste. Tá desligando aqui, não sei porque ele tá querendo desligar aqui. Será que ele tá com preguiça? A pilha tá... Ai. Vamos lá, teste. Tá vendo? Esse teste aqui ele tá em curto. Do lado de fora não bipa. Do lado aqui não bipa. Vou trocar a ponteira. Aqui ele bipa. Do lado de fora não bipa, certo? Só aqui no meio, ó. Então esse capacitor aqui tá em curto. Quando você estiver usando essa escala de continuidade, encostar as duas ponteiras aqui dentro, tá? Ele fizer isso aqui, ó, ele tá em curto, certo? Esse aqui tá em curto. Deixa eu ver se eu acho um tá bom aqui. E esse aqui, ele vai tá bom, que ele não vai bipar, ó. Tá vendo? Não bipou. Então esse capacitor aqui, ele tá bom. E esse outro aqui, ele vai estar em curto, certo? Por que é bom você ter um capacímetro? Porque você usando o capacímetro aqui, ele pode indicar para você ali se ele tá se tá ok, né? Se ele não tá alterado, né? Se não tá medindo a mais, a menos, certo? E portanto um capacitor é bom por causa disso. Aqui ó, um capacímetro, e medir o capacitor, né? Capacímetro. Vou deixar ele aqui. Vou deixar na escala de 20, na escala de 20, tá? Mesma escala daquele ali que eu falei. Mas isso aqui é um capacímetro. Vamos ver o que é que esse capacímetro aqui vai indicar naquele que está em curto aqui. Ele é de 0,70. Ó, 0,70, assim. 0,70 microfarad, né? Vamos ver o que ele vai indicar aqui. Um lado e o outro, ó lá, infinito. Infinito não mede nada, nem de um lado, nem do outro, nem do lado de fora aqui também não. Se eu trocar a ponteira aqui, também não vai indicar nada. Então esse aqui foi para o infinito, deu os números ali, voltou, andou para um lado para outro aqui e voltou para o infinito, indicando que não dá continuidade, tá? Então esse daqui tá ruim. E esse aqui é um de 1,5, certo? 1,5. Vamos ver quanto que ele vai marcar ali. Tá na escala de 20, vamos lá. 1,6, tá vendo? 1,5, ele marcou 1,6. Certinho, né, gente? Então, capacitor é bom para isso. Se ele tivesse 1,9, 1,10, ali já estava alterado, né? Se ele tivesse 85, 90, então já estava abaixo. Então, ele indica certinho ali, ó. Tá vendo? 1,6. Tá bacana e dá para usar. Beleza? Marque direitinho aí que eu quero ver você esperto aí com a sua loja, ganhando seu dinheiro e comentando aí depois, tá? E depois ajudando outras pessoas também, tá bom? Agora vou para esse aqui, ó. Esse aqui, na escala ali de bip agora, aquele lá, digital, escala de bip. Esse aqui me deu dor de cabeça, novinho, comprei novinho, eu cheguei, instalei, e depois eu falei, caramba, não me toquei quando eu peguei, né? Ele soltar areia dentro. Soltar areia dentro. Olha. Tá vendo? Não bipou. Então falou, opa, isso tá bacana. Não bipou, tá novinho, do lado de fora nada. Do outro lado troquei nada. Aqui, beleza. Vou colocar ali, parafusar e ligar o micro-ondas e nada. Esqueci. Isso não é impossível. Será que tem mais defeito? Troca a peça e testa e tá tudo ok. Falei, é impossível. Aí depois eu falei, puxa, mas será que esse capacitor? Aí foi a hora que eu peguei vou deixar isso aqui. Peguei aquele de ponteiro, tá? Esse aqui é bacana, é muito bonzinho ele. Deixar aqui na escala de X10K. Olha só. Falei, vou começar tudo de novo. Então é importante ter, ó, escala de X10K. Acompanha o ponteiro. Foi ali, mexeu um pouquinho, voltou. De novo do outro lado, um pouquinho só, voltou. Ué, tá muito fraco. Do lado de fora, nada. Do lado de fora aqui na carcaça, nada. De novo. Foi ali, voltou. Foi só um pouquinho, voltou. Falei, não, tem alguma coisa errada com esse capacitor. Vou pegar aquele que eu fiz o teste agora, né? Com vocês.
Olha só onde vai parar o ponteiro, tá? Esse daqui tá bom. Então põe aqui. Ó. Põe aqui, voltou o impulso maior, né? Agora eu vou trocar a ponteira. Veja só pra onde ele vai agora. Tá vendo? Chegou quase no meio e voltou, né? Agora já não vem mais. Ele carregou e descarregou. Vou trocar a ponteira. Ele vai que carregou e descarregou. O outro lado aqui. Tá vendo? Carregou e descarregou. Esse, tá vendo o impulso dele? E esse aqui foi o que me deu dor de cabeça. Olha um pouquinho dele. Vai ali e volta. Vai ali e volta. Aí eu falei, opa, tem alguma coisa errada. Certo? Aula bacana, hein, gente? Quando eu pegava uma aula dessa, eu ficava feliz demais. Eu marcava em caderno, eu deixava ali no canto, eu salvava o vídeo, porque eu falava, aquilo ali é bom demais. Entre 3 mil eu tava começando a arrumar o meu primeiro micro-ondas, já ganhar meu dinheirinho bacana, todo animado, feliz pra caramba. Por isso que eu gosto de ensinar aí pra vocês. As dicas são básicas, tá, gente? As dicas são básicas do canal. Os vídeos às vezes é longo, tem gente que reclama, mas não vou mudar. O vídeo é longo e é para quem quer aprender, quem quer ganhar dinheiro. Então eu estou ajudando, certo? E você entra numa aula, se você tiver seus estudos tudo terminado direitinho, estudou, terminou tudo, entra numa faculdade, o curso completo, vai estudando cada vez mais, que as coisas estão mudando, e você vai aprendendo e vai fazendo conserto de placa. Quando for depois, você vai me agradecer, viu? Vai me agradecer, tenho certeza. Então vamos para esse aqui agora, né? Tá vendo? Esse daqui, nada, certo? De curto. Eu falei, não é impossível. Por isso que eu usei aquele ali e achei muito legal ele, certo? Agora vamos fazer o teste com esse aqui, ó. 0,27 na escala de, ó, 0,27. Vou trocar a ponteira. 0,27. E ele é de quanto, gente? Ele aqui, ó, ele é de 85. Ele é de 85. 0,27. Então dentro dele, ó, só tem areia. Então é importante, preste bastante atenção na dica, porque uma dessa aqui você fica sem saber o que fazer, né? Poxa, tá tudo ok, o negócio não esquenta. Então aquele multímetro de ponteiro ali, o analógico, é muito bom para você ter também na sua bancada, certo? Vou tirar o capacímetro. E agora falta o que também? O campeão, né? Fusível. Agora esses fusíveis daqui, ó, são os fusíveis de alta, que fica de lado do traço, né? Deixa eu ver se tem algum aqui. Ele fica do lado do traço. Deixa eu ver aqui. O trafão, né? Aqui, ó. Esse daqui não tá com fusível, né? Deixa eu ver aqui, ó. Mas eu vou colocar ele aqui. Eu vou tirar esse aqui, ó. Certo? Então ele vem, às vezes aqui assim de lado, ó. Se o seu micro-ondas não aquecer, tá? Tiver tudo ok e ele não aquecer, ó. Campeão. Dá defeito aí, viu? Pico de energia na casa das pessoas, certo? Ele deixa o micro-ondas na tomada, dá algum problema, uns bip, ele costuma abrir o fusível ou queimar o fusível, certo? Ó, na escala de bip, um lado aqui é como se fosse um cordão completo aqui que tinha que bipar, né? Que tá passando aqui por dentro um fiozinho, tem que bipar. Coloca ali, ó, certo? Tem que bipar. Esse daqui tá bom, certo? Tem que bipar. Se você fizer isso e ele não bipar, então ele tá com problema, tá? Tá com defeito e o micro-ondas não aquece. Você vai, tira aquele fiozinho que eu falei para você, para cliente não faça. Tem gente que pega, tira ele. Tem gente que não paga energia, né, gente? E a energia fica dando aqueles picos. Então tem gente que faz isso aqui. Fala, certo? Então, ó, mesma coisa, dá para usar tranquilamente. Tem uns que não tem. Então você vai, coloca lá, pronto, acabou. Esse aqueles picos de energia. Tem gente que mora numa região que não paga energia, né? Então a energia fica oscilando, né? E se for colocando, se for naqueles picos, ele vai queimando. Então coloca um direto aqui, acabou o problema, certo? Agora esse outro aqui, ó, também vem do lado do trafão também. Já é uma caixinha preta, diferente, tá vendo? Tem a leitura dele aqui, ó, de lado, ó, tá vendo? Assim, ou assim, deixa eu ver. Assim, seria aqui onde ele está, certo? Você leva ele para você comprar. Ó, vou colocar uma ponteira aqui e a outra do outro lado aqui, ó. Tá vendo que não bipou nada? Então, se ele estiver dentro do micro-ondas, o micro-ondas vai funcionar normalmente, mas ele não vai
aquecer, porque aqui dentro tem uma espécie de uma mola enroladinha e ela certamente quebrou. Pode ser também um pico de energia ou tempo demais no micro-ondas, certo? Tem gente que usa o micro-ondas como se fosse um forno, passar carne, essa um monte de coisa. Tempo demais e o negócio complica. Vou abrir ele aqui, ó, essa da molinha que eu falei para vocês, aqui, ó, do lado, e ela tá aqui, ó, solta, tá vendo? Ela aqui, ela tá solta aqui dentro. Vamos ver se dá para fazer algum negócio aqui. Vamos trazer ela para aqui. Vamos ver se encaixa ela aqui dentro. Tem um jeitinho aqui legal, ó. Você encaixa ele aqui dentro. Deixa eu ver se dá para me encaixar aqui. Ó, encaixa ele aqui com alicate de bico. Você procura um lugarzinho ali, ó, aperta, certo? Tá vendo? Já travou, traz ele para o lugarzinho que ele soltou. Aqui já é mais garantido de fazer, pode entregar para o cliente, né? E já está mais cliente, mais forte. Apertou. Vamos para o teste. De novo, ponteirinho aqui. E agora, olha lá. Certo? E o micro-ondas volta a aquecer. Bacana? Certo? São essas dicas, gente, de hoje para vocês, simplesinha, básica, né? Mas que ajuda demais você que está começando o seu dia a dia. Aqui ajuda bastante e tem dicas demais aí no canal. Dicas bacanas. Se você for assistindo os vídeos, já tem gente que já tem uns 5, 6 pessoas falando: rapaz, tô com a minha lojinha, com o seu vídeo ajudou demais, graças a Deus. Eu tava desempregado e fui assistindo seus vídeos, fui treinando, fui estudando mais, graças a Deus tô com a minha lojinha, tô fazendo os cursos aqui, mas através de você me ajudou demais, já tô ganhando minha grana, então eu fico feliz, né? Fico feliz pra caramba. Tem gente que não gosta, tem gente que reclama, tem outros que passam aí só pra dar um dislike também. Eu agradeço a mesma coisa, tá chegando no canal, não fico bravo com ninguém, ninguém é perfeito, eu não sou professor formado, né? Tô aqui para dar dica para vocês que querem aprender a consertar eletrodoméstico, certo? Se você vê que eu mereço a inscrição, vai lá, se inscreve, ativa a opção de sininho ali todas, né? Toda semana eu tô passando vídeo aí, vocês certamente, se quiser aprender, né, se interessar, vai aprender a consertar eletrodoméstico, beleza? O canal é o CZA Conserto Eletrodoméstico. Vai ter um outro aí que tem bastante dicas também, é o JG Conserto de Eletrodoméstico. Nos dois vocês vão aprender bastantes dicas, tá? Eu sou o Carlos, vou ficando por aqui, um forte abraço, tá chovendo e até uma próxima dica. Valeu!